Agora pela manhã, Cibele Fávero, teve protesto na capital. Bom dia, Cibele. Bom dia, Fernando. Teve sim, foi agora de manhã. Auditores fiscais se reuniram ali no centro de Florianópolis para um protesto. Você vai ver as imagens agora. Eles se organizaram em frente à Receita Federal com faixas pretas cobrindo os olhos. Segundo o sindicato da categoria, a manifestação é contra as restrições que vêm sendo impostas às atividades e o enfraquecimento do trabalho de fiscalização dos auditores. Pelo menos, como você pode ver aí, pelo menos 100 auditores participaram do protesto em defesa da autonomia da Receita Federal, que é a bandeira que eles levantam, que eles defendem. Isso aconteceu agora há pouco, por volta das 11 da manhã.